telespectadores, bem-vindo a mais um programa Autarquia em Sua Casa. Desta vez estamos no concelho de Penafiel, na freguesia de Canelas, e temos connosco os corpos sociais desta junta. Temos então o Sr. Presidente, o Sr. Fernando Ferreira, temos o Secretário, o Sr. Roberto Ferreira, e temos o Tesoureiro, o Sr. Carlos Flores. Para os três, desde já, minha boa tarde e muito obrigado por nos receberem nesta vossa casa. Então, para iniciarmos esta nossa conversa, vamos começar aqui, por exemplo, com o Sr. Secretário. E eu pediria para descrever um pouco Canelas. Canelas. Canelas é uma freguesia unida, com vista para o Rio Douro. Aliás, o Rio Douro faz parte da freguesia. Tem cerca de 1.600 pessoas. Segundo os últimos censos. Sim, exatamente. Estende-se por cerca de 12 km² também. Basicamente é feita por pessoas humildes e que muito acolhedoras. E que se dedicam. É bom viver em Canelas? É, eu penso que sim. É nascido e criado cá? Não sou nascido cá, mas sou praticamente. Mas fui sempre criado cá. Com certeza. Perguntaria aí ao Sr. Tesoureiro, esta freguesia, se a tivéssemos classificado, se tivéssemos uma tabela para classificar esta freguesia em termos de qualidade social, se ela fosse rica, pobre, remediada, onde é que a encontrar? Mais na parte remediada, rica não podia ser. Mas também não é uma freguesia pobre? Não, de maneira nenhuma não. De maneira nenhuma. Vocês aqui são, por exemplo, o desemprego, foi uma coisa que afetou a freguesia ou... Bastante. Ou vocês não sentem isso? Bastante, desde que, portanto, na questão como é suportada à base da construção civil, como há muita falha de emprego. A construção civil e afeta logo a freguesia, não. Por se refletir. Eu voltava aqui ao Sr. Secretário para lhe fazer uma pergunta um pouco diferente, que era, a nível de apoios sociais aqui na freguesia, vocês têm algum apoio social, não têm? A nível de junta de freguesia? Não, estamos a falar da freguesia, não tem que ser propriamente da junta. Apoio social, em termos de instituição de solidariedade, temos uma, que é a Associação de Desenvolvimento. E faz exatamente o quê? Portanto, tem um lar de idosos, tem centro de dia e também faz serviço ao município. A junta colabora de alguma forma com essa instituição? Sim, teve uma grande contribuição a quando da. Portanto, da constituição da associação e da construção do lar. Deu um grande apoio. E, neste momento, vamos apoiar, com certeza, não é? Naquilo que nos é permitido, mas de uma forma mais moderada. Vocês aqui fazem ou têm alguma solicitação da parte dos vossos freguês quanto a apoio a nível alimentar ou financeiro? Não. Bem, temos a parte dos cabazes de Natal, que são oferecidos. Mas isso mas... vocês referem, não há uma solicitação. Exato, não há um pedido de fregueses. Que... Então o nosso telespectador pode aprender que Canelas não tem uma situação de forma, como se vê em muitas freguesias, que a junta é constantemente solicitada para apoio a essas fregueses, nomeadamente até para ajudar a pagar uma fatura de luz ou coisa parecida. Vocês não têm esse tipo de situação. Não têm. Por exemplo, como é que é feito aqui o acompanhamento ao idoso, mas que não está no ar, mas vocês têm cá idosos, certeza absoluta, assinessem de todas as freguesias do país, até eu me quase a dizer, a viver um pouco sozinhos em casa, ou não? Não. É assim, portanto, em comparação com a realidade do país, não temos praticamente nada mesmo. Ou seja, os idosos aqui estão inseridos na família, portanto, não há idosos a viver sozinhos. Pode haver um... Dá aquela cultura que os filhos tomam conta dos pais. Sim, ainda há muito aqui essa cultura. Aqui é uma freguesia, nós, como o Sr. Presidente vai fazer referência a seguir muito bem, nós efetuámos umas filmagens aqui na nossa freguesia, que vão passar junto a este programa, e vê-se que esta freguesia tem muito espaço verde, não é? É uma freguesia com uma forte componente de rural. E eu perguntava, quando se fala em rural, para o nosso telespectador perceber, aqui a ruralidade está ligada à agricultura ou uma ruralidade só que tem espaços verdes? Neste momento, a atividade económica da freguesia está muito mais ligada ao comércio e à construção civil. Portanto, a agricultura temos, já não há, portanto, a atividade da agricultura como havia há uns anos atrás, não é?
A agricultura mais subsistente. Exatamente, é apenas isso. É apenas não isso. Há uma agricultura com uma vertente comercial. Não. É apenas mesmo para a subsistência. De alguma forma, esta crise, tirando a parte da... Eu perguntava ali ao professor. Tirando a parte que já aqui falámos da construção civil, porque afeta realmente a crise, mexendo com a construção civil, acaba para todo. Houve mais algum setor que se de alguma forma a crise viesse, tivesse prejudicado diretamente aqui em Canelas? Sim, o comércio por si só é um arrastar da situação, não é? Se há bastante comércio dependendo dos fregueses, não é? Não havendo fundo de maneio, sente-se, não é? Eu perguntava-lhe uma pergunta que provavelmente não vai saber responder. Eu perguntava a sua opinião, que vai valer o que vale, pois. Porque não é uma questão que, se tivesse a solução, eu dava-lhe os parabéns imediatamente, que é, olhando, fazendo agora uma retrospectiva para o ano em que nós entramos na União Europeia, e olhando em que é que viemos terminar nesta crise profunda, onde nós, infelizmente, somos um dos protagonistas principais, na sua ideia, acha que continua a valer a pena nós termos ficado tal uma única ou não? A minha opinião mesmo é assim, custa dizer isto, na minha opinião foi muito mal, na minha opinião. A nível de portanto, de valências e a nível de comércio, a nível de línguas e por aí fora, não é? Foi bom, mas a mim não me trouxe nada de novo. E a Canelas? A Canelas, também não. Canelas, por exemplo, nós, o facto de termos dado uma maior única, uma das coisas que trouxe foi alguns projetos apoiados pela União Europeia que contribuíram para o desenvolvimento de muitos das freguesias de Portugal. Não sei se a vossa, sim, se teve ou não algum projeto que fosse financiado pela União Europeia. Tivemos, mas é assim, eu acho que em termos de, eu acho que as contrapartidas foram menores do que se estava à espera, se calhar, penso eu. Porque quando me diz que o nível de vida custava, por exemplo, um pão que custava 2 estudos, agora custa 22, não é? Acha que houve um aproveitamento da parte financeira que fez subir imediatamente o custo de vida? O custo de vida. Pelo facto de termos entrado no euro? Sim, correto? sim. Ok. E eu perguntava aqui ao seu secretário uma coisa também que provavelmente nós estamos nós, vai valer a sua opinião. Duração desta crise. Quantos anos é que acha que esta crise ainda nos vai acompanhar? E quando eu falo na duração da crise, eu não falo de nós voltarmos aos padrões que tínhamos há 3 ou 4 anos. Para mim, e penso que para o português na generalidade, a crise terminará no dia que nós tivermos a certeza que no dia seguinte não somos sobressaltados por uma nova medida de austeridade. Penso que para qualquer português esse será o fim da crise, por exemplo, assim, é bem, pior do que o que estamos, não vamos ficar. Tem alguma ideia, diante do panorama que houve, nas televisões, jornais, etc., alguma ideia quanto à duração desta crise ainda? Na minha opinião, no mínimo mais 5 anos. E acha que o português terá capacidade para sobreviver durante 5 anos? Com este tipo de austeridade? Com este tipo de austeridade, não. É impossível. E, portanto, a austeridade terá que ser feita de outra forma, ou pelo menos a contenção de despesa terá de ser feita de outra forma do que foi feita até agora. E não só até porque a despesa com a contenção continua a existir. A contenção não, peço desculpa. Portanto, a austeridade continua a existir é pelo lado da receita. Portanto, aumenta-se impostos. Em termos de despesa, a redução da despesa é quase nula e, portanto, terá que ser diferente. Deveria começar a fazer ao contrário, começarmos por reduzir a despesa, não é? E continuamente começar a aumentar a receita. Com certeza, mas para aumentar a receita é preciso investimento. Pegando nessas suas palavras, eu vou aproveitar para introduzir um tema que não posso deixar de falar, que é o meu mapa autárquico. A semelhança do mapa autárquico, do que se vê aí pelo país fora, eu queria que dissesse ao nosso telespectador em que situação é que fica a freguesia de Canelas? Se agrega, se é agregado, se fica igual? Não, Canelas fica exatamente como estava, portanto fica sozinho. Não tem qualquer tipo de alteração. Não. Eu perguntava-lhe também,
ainda à parte económica, uma das medidas anunciadas para esta agregação para o desenho de novo mapa foi uma poupança efetiva. E eu pergunto se acha que de alguma forma o Estado vai poupar dinheiro com acabar algumas freguesias, com a agregação dessas freguesias. É assim, portanto, em algumas situações vai. Portanto, por exemplo, nas zonas urbanas, acredito que sim. Mas a zona urbana vai ter sempre a freguesia junto ao município, essa não acaba. Pois. Essa vez, nós temos 308 municípios, como deve saber, e essas 308 da freguesia, que na opinião de muita gente da qual eu subscrevo, que deveria ser, havendo alguma agregação ou alguma extinção, deviam começar pela sede do Conselho, porque tem a Câmara próxima, mas essas são das que não vão ser extintas. Essas, à semelhança do que vai acontecer aqui em Penafiel, essas agregam. Agregam, ficam ainda maiores. Exatamente. Não é? Mas concorda com esse desenho, no fundo, não acho que já existe a Câmara para suprir as necessidades de quem vive junto ao centro mais urbano do concelho? Sim, exatamente, concordo consigo, exatamente nesse ponto. Eu estou em desacordo, é exatamente com a agregação e a extinção de freguesias na zona mais rural, não é? Mais distante do centro do concelho. Exatamente, porque as pessoas, portanto, já lhe tiram, e compreendo que às vezes é preciso requalificar e renovar os serviços e torná-los mais eficazes, mas não se pode tirar todo o acesso da população ao Estado, não é? Porque se tiram de tribunais, tiram dos centros de saúde, que muitas vezes são decisões compreensíveis, mas em termos administrativos no que toca às juntas de freguesia, acho que deveriam continuar a existir, porque a junta de freguesia é o... Como é que eu ia dizer? É o braço mais próximo da população. É quem a população recorre. E eu, como autarca de uma aldeia, sei bem o que é isso. De uma freguesia pequena, rural, ou pelo menos intermédia, sei bem o que é isso. Aqui em Penafiel, o mapa autarca foi decidido em Assembleia Municipal, ou vocês acharam isso ao critério da Polícia Central? Foi decidido em Assembleia Municipal. Portanto, vocês chegaram a acordo quanto às freguesias que fizessem essa devida agregação. Exatamente. Isso foi a proposta de que partido, podemos saber? Ou houve mais que uma proposta? Houve mais que uma proposta, não foi? Isso não estou muito por dentro, aqui, Sr. Presidente, é que... Também não seria importante. Sr. Presidente, agora chegou a hora de falar um pouco com o senhor, porque vamos falar diretamente do seu mandato. O Sr. Presidente, há quantos anos, ou há quantos mandatos é que está aqui nesta Junta de Freguesia? Há 5 mandatos. Portanto, vai fazer 20 anos em outubro de 2013. Entrei em 93. Portanto, está de saída? Estou de saída. A lei assim o obriga. Já se perfila um candidato para o seu lugar? O senhor está a tratar de arranjar alguém para dar continuidade à obra? Ou é um assunto que o senhor vai deixar a cargo de quem vem? Normalmente não sou eu que arranjo candidato, não é? É o partido que arranja, não é? Agora, não tenta ter alguma intervenção? Os pedidos de informação. O Sr. Presidente, com certeza, dará. Eu dou-lhe claro no 5. E daí sairá um. E daí sairá um. Com certeza. Ó, Sr. Presidente, agora pediria, não que nos enumerasse todas as obras, porque acredito que serão imensas ao longo de 20 anos, não é? Acredito que ao longo de 20 anos estamos a falar de uma transformação que se calhar será radical numa freguesia, mas pediria que me falasse de algumas obras, das mais emblemáticas, daquelas que mais prazer deram fazer em prol da sua população. Tenho muitas obras que eu, quando entrei em 93, isto era poucas estradas havia, era caminhos de carro depois, que era o trator. E agora, não sei o que é que é, houve alargamento de estradas, houve estradas novas, foi muita obra que se fez aqui na freguesia, que desenvolveu bastante a freguesia de Canelas, para as pessoas que vêm visitar a freguesia e conheciam a freguesia, chegam aqui e eu tenho muito orgulho em eles falarem que a freguesia está muito desenvolvida. Mas é capaz de nos citar algumas obras que lhe deram, por exemplo, nós demos aí uma voltinha,
E vimos, não, vimos vocês inauguraram recentemente um polo escolar, não é? Tem um polo novo. Mais obras que o Sr. Presidente tenha gostado de fazer? Não, acho que era assim mais, mais relevante foi a estrada da UF, uma rua nova que se abriu da manhã em Vilar, a rua de São Pedro, foi também 2,5 km para chegar a um lugar que antigamente era de lugares, agora já está a mão de ruas, mas antigamente nós tínhamos 22 lugares. Esta freguesia tinha 23 lugares. Agora está a toponímia, está a pedir ruas, não é? Mas, acabaram os lugares, então, na freguesia? Acabaram os lugares e agora está tudo em toponímia, que era... Em termos de saneamento, como é que está a freguesia de Canelas, por exemplo? É o mais fraco que temos aqui na nossa freguesia, falta-nos já o saneamento, quer dizer, temos uma parte, um quarto de saneamento, a água ao domicílio está completa, pode-se pôr a 90% da água ou mais. O saneamento é que está bastante atrasado. Chegaram a fazer, nós passámos para aquele trator que estava ali embaixo, a tratar também das águas pluviais, sim. E temos um saneamento que é para aí 2,5 km. Mas o Sr. Presidente tem uma razão para o saneamento não ter avançado mais? Ora bem, aqui os pedidos, conforme fizeram aqui grandes obras da Câmara, fez muita obra, obras importantes, e o saneamento era de uma das obras mais importantes. Eu até tinha também prometido que deveria fazer, mas como o país está nesta situação, pronto, não há dinheiro, a Câmara queixa-se igual, quer dizer, diz que não há dinheiro para fazer. E antigamente vinha dinheiro da CIE para ir assim feito. Agora, não há estes dinheiros que vêm da CIE e eles dizem para. Pronto, e vai aguardando, só para ajudar 10 milhões. O Sr. Presidente, outra obra que já foi mencionada aqui, e penso que o Sr. Presidente deve, em muito, lhe deve à sua figura, essa obra está concretizada, que é o LAR. O LAR foi uma das peças fundamentais aqui para a sua freguesia, não? Foi, inclusive também faz parte do LAR de Idosos. Ah, isso também faz parte da administração do LAR de Idosos? Que eu arranjei a associação. E entrei juntamente com alguns amigos, algumas pessoas que fizeram parte dessa associação e ainda continuo nesta lá. Outra coisa que o Sr. Presidente não falou e que eu considero, e tenho notado pelas conversas que tenho tido com o Sr. Presidente, que as populações dão muito valor, é a Casa Mortuária, que também já foi feita no mandato do Sr. Presidente, presumo eu. Sim, foi há 2 anos. Também foi uma vitória, penso eu que foi uma vitória grande aqui para a sua. Não, é isso que eu tenho aqui para obras que são obras já da Câmara. Sr. Presidente, mas as embora, obras da Câmara. Embora ali a Medoária, a Câmara das 60 mil euros, nós temos que dar 35 mil, quer dizer. Presidente, nem que a Câmara pagasse por inteiro, se não houver uma pressão das freguesias, nenhuma obra é feita. Porque quando nós contamos as obras, quando nós falamos, nós sabemos que as obras grandes e a população valenciana, que as obras grandes têm que ser feitas pela Câmara, porque vocês, o vosso verbo, o vosso orçamento não permite, não é, fazer grandes obras. Estou-me lembrando, muitas obras eu até tinha. Olha, diga lá, Sr. Presidente, faça lá o rol das obras feitas ao longo destes anos. Tinha aqui algumas obras de grande envergadura, que, de protocolos com a Câmara Municipal. Temos o alargamento do cemitério, porque não tínhamos um terreno. Já tinham excedido a capacidade, não é? Sim, exatamente. E fez o alargamento para 96 câmaras. Por isso, foi logo no início que eu comecei. E o seu mandato começou logo. Por uma coisa que afeta em muitas populações. Exatamente, a tratar disso. Depois temos o. Tivemos o alargamento do cemitério, o jardim de infância,
porque foi do segundo, ou seja, o primeiro, quer dizer, saiu naquele ano, dois, foram os primeiros. Continua a funcionar? Continuaram a funcionar, mas ia dizer que foi os primeiros jardins de infância novos, foi Canelas e Boeiro. Sim, sim. Então, os dois ao mesmo tempo. Depois temos também o alagamento, também temos o polo desportivo. Ah, vocês têm cá um polo desportivo? Sim. Também construído uma área, Sr. Presidente? Também, exatamente, com três balneários, tem a casa mobiliária e o centro escolar e uma rua que nós fomos lá ao balário, para se tiver passar lá, né? Aquela rua, a Rua Nova de Setembro. Aquela rua também foi feita pela Câmara, quer dizer, foi pedido que eu fiz à Câmara e eles fizeram os acessos para lá. Junto da capela, naquele sítio onde se vê o bivouro, que o nosso telespectador vai ter a oportunidade de ver essas imagens, vê-se um campo, né? Um campo, vê-se o desenho de um campo com várias valências, com basquete, com, penso que é futsal, etc. É desse polo desportivo que estávamos a falar? É esse. Mas esse que se vê nas imagens, eu vou perguntar que eu sou secretário, porque ele está aqui a abanar com a cabeça aqui. Aquele que se vê, sabe que estou a falar, só para situar os nossos professores. É particular, é privado, não é desse tamanho. É uma associação. Nós estamos a falar aqui junto, aqui a juntar. Nós estamos a falar do polo desportivo, é o que está aqui. Está aqui junto à freguesia. Sim, eu por acaso estou uma curiosidade porque reparei, quando estivemos a captar essas imagens, reparei naquele campo e fiquei com curiosidade de saber se a freguesia, se não seria. Não, olha aqui, tem aqui da Bela Vista, depois tem a Armar. Vocês têm cá Armar também? E tem o refúgio da Armar. E aqui faz parte do refúgio da Armar. Armar aqui tem algum polo de Alanga? Portanto, tem algumas pessoas ali a residir, a fazer tratamento. Ah, vocês têm essa doença cá? Sim. Sr. Presidente, o que é que falta fazer em Canal? O senhor agora está de saída com essas obras todas, com esta dinamização toda da Câmara? Não, mas eu tenho aqui mais... Então faça o favor. Aqui tenho isto da Câmara, como eu disse, e aí falta um solo de saneamento. Nós, a maior, que era uma obra muito importante, era o saneamento. Pronto, já o disse, temos 2,5 km de saneamento. E faltava-nos o saneamento. De resto, nós em obras assim, de grande luto, nós temos a parte tudo aqui. Sr. Presidente, acha que quem virá agora terá como meta, poderá ter como meta o saneamento e de resto é fazer um pouco a manutenção daquilo que se deixa? Exatamente. Pode ser entender dessa forma. Há sempre muita obra a fazer, não é? Pronto, coisa para sair. Mas obras assim que façam, vão mexer com a população, presumo que está, não é? Está bem encaminhado, sabe? Eu acho que o que vem substituir vai ter menos preocupações, menos dores de cabeça, em tentar pressionar a Câmara a fazer obras. Eu tenho aqui também, escrevi aqui também, que pronto, todas estas obras não foi do céu, não é? Foi preciso lutar, ter desavenças. Lá, com o Presidente da Câmara, com os vereadores, as reuniões que nós lá fazíamos, estaríamos na Câmara, e tudo isto foi discutido para poder alcançar essas obras, porque eu isso não oferece nada a ninguém. Eu creio que e ela, de forma de deixar o pai de céu, elas estão aí, é porque houve luta. E o Sr. Presidente passou por mais que um Presidente de Câmara, não é? Foi exatamente. Passaram mais que um Presidente de Câmara para as mãos. Ali o Sr. Tesoureiro, que está mais calado, eu vou lhe dedicar um espaço, porque estamos perto de acabar esta nossa conversa, eu vou lhe dedicar um espaço mais lúdico, que é Canelas, à semelhança, penso eu, todas as freguesias do nosso Portugal, tem um padroeiro ou uma padroeira, correto? Exatamente. Qual é a padroeira ou padroeira? São Américo. São esteja em agosto. Em agosto. 17 de agosto. 17 de agosto. Ou fim de semana próximo. É uma festa com romaria, uma festa só católica? Não, tem a base católica e a festividade. Exatamente. Portanto, isto é uma festa que é de 3 dias? Mais ou menos 2, 3 dias. Depende do fim de semana, se calhar. Eu fui. Festejo fechado. Pois. Festejo, tiver mais dinheiro. Faz 3 dias de festa. Aqui vocês têm também os mordomos que tomam conta, que mudam de ano para elas, se apresentam ou não. As comissões de festas. Mudam todos os anos. Exato. Diga-me uma coisa, aqui a freguesia de Canelas em alguma altura da sua existência foi alvo de imigração? Imigração.
Sim. Imigração? Imigração. Sim, imigração. Não vamos entrar por aí. Imigração foi ou não? Sim. Eu só vou fazer essa pergunta para fazer uma outra, que é: ainda há aquele chamado filho da terra que regressa cá nas férias? Nas férias. Ou não se nota? Sim, cada vez menos, não é? Cada vez menos, mas em agosto normalmente regressa muita gente, não é? Mas regressa como a população tem tendência a aumentar, ou não há realmente, que é uma vila que vive normalmente com uma aldeia, uma aldeia. Uma aldeia, uma aldeia, peço desculpa, claro, vocês não. Penso que mais do que pouco está, não, que vai manter, até porque não temos emprego cá, não. E então, muito menos se espera que eles voltem. Mas eu espero que tenham alguma coisa a acrescentar. Não, era só mesmo, assim, não há esse retorno ao, como é que eu ia dizer, ao retorno dos imigrantes que são temporários, não é? Imigrantes de anos. Nunca tiveram aquele foco como há muitas cidades, muitas aldeias, que tiveram um foco muito grande, quer para a França, quer para a Alemanha, quer até para os Estados Unidos, e que realmente no verão que regressam maciçamente à sua terra, sim, a passar férias. Presumo-se então que Canelas não tenha tido realmente... Neste momento, pronto, agora este último ano, dois anos, pronto, houve mais pessoas indo fora, mas famílias inteiras não. Sr. Presidente, ia dizer alguma coisa? Peço. Não, é que isto, e coisa de obras, quer dizer, ainda havia aqui mais alguma coisa. Sr. Presidente, conclui então. Se puder. Faça favor. Eu tinha aqui também estas obras mesmo importantes, o que projetos que elaborámos. Estavas que deram muito trabalho. Mais trabalho. Tem aqui uma estrada da UF, foi muito difícil, porque era muito inclinado o terreno. Essa estrada, para termos alguma ideia, é a estrada que dá acesso ao mundo. A Ande Orios, da 108. Ah, que dá acesso da Nacional, que vem até cá acima. Sim, e como aqui, como você vê, o rio passa lá embaixo. Muito baixo, sim. E a estrada está bem, a 108 está bem. Ter que fazer uns cortes muito grandes, com a estrada a 108, passar atrás e cair pedras. Que é sempre um problema, é sempre um problema. Não podia ser cortada, não é? Não podia ser cortada, e então ele deu para. E eu pensava, bem, pois é que eu tenho os cabelos longos, foi por tudo isso. Mas de qualquer maneira, podia frisar aqui a estrada da UF, a Rua Nova de Pilar, a Rua de São Pedro, que são 2,5 km, aí está o lugar, que obviamente é o lugar da Serra. Foram feitas pelo Exército. As feitas pelo Exército? Okay. Tiveram as máquinas da engenharia, tiveram cá duas fases. Primeira fase foi 2,5 meses, e a segunda fase 1,5 mês. Isso foi um trabalho disputado por quê? Pela Junta ou pela Câmara? Pela Junta. Ah, foi pela Junta? Foi a primeira freguesia a ser servida com máquinas da Câmara. As máquinas do Exército, para abrir estradas. Para abrir estradas. Sim, sim. Diziam eles que tinha sempre o intermédio da Câmara. Portanto, nós que pela Junta não tinha sempre. Mas, com conhecimentos que tinha com os comandantes da Serra de Pilar, da Pesada 2, da Vila Nova Gaia. E então ali tivemos reuniões com o brigadeiro também de Lisboa, que era o comandante, e o da engenharia de Espírito. E então tivemos reuniões e no fim foi seguida, foi aprovada a maquinaria e as máquinas. Sim. E ela vieram para aqui. Porquê? Porque sempre por conta da gama, os indivíduos, os militares que vêm trabalhar com as máquinas estão em hotéis, não é? Em hotéis, não falta nada, eles têm tudo. E nós aqui não tínhamos. E eles perguntaram, e vocês têm dinheiro para... Nós não tínhamos, sabe, que é uma freguesia sem pobre, que assim nós, como gerimos o dinheiro... É linha para o dia-a-dia. Dia-a-dia. Faz para a manutenção, claro. E então, eles vieram aqui ver a sede da Junta, estamos ali a ver, e eles
falaram que, e perguntaram ao sargento que vinha com eles se havia possibilidade de pôr aqui umas camas, e eles eram aqui que dormiam aqui na sede. Ah, fizeram o congelamento aqui na própria sede? Na própria sede, depois saíram só da água quente. Uhum. E em que ano foi, Sr. Presidente? Foi em 96 já, foi há uns aninhos. Isso foi uma conquista grande para que o senhor conseguiu. Pronto, e nisso também fiquei bastante orgulhoso, por não por trazer as máquinas, também era aí a dizer que trazendo as máquinas, só que o trabalho que o senhor foi. Claro, então, isso é que é o foi uma construção que se fez a junta gastou pouco, praticamente. Pagava só o gasol, então não pagou nada. Nem a Câmara? Nem a Câmara, a Câmara também não entrou nisso. E até, a Câmara até foi quantos? Depois, a engenharia e no quartel, estão sempre quando as máquinas vêm para qualquer freguesia, né? Estão sempre atentos às notícias. Então, um variador da Câmara fez uma entrevista a dizer que ela estava aqui em Canelas, que é que andava a fazer, porque as juntas nem tinham que ir para o gasol. E sempre não tinha que lugar a fazer, tinha umas praias. Nas praias que havia lá trincheiras e coisa toda, e que era mais perto do que vir para aqui, porque não andava a fazer nada. Então, eu tenho, então fomos sentados lá, eu e o sargento que estava a comandar aqui os trabalhos, para ver se isso era verdade ou se era mentira. Então, o sargento disse: não, não nos falta gasol, nós estamos a trabalhar dia a dia, não temos problema nenhum. Então, me foi-me dito, dizendo, pois é, mas você bem dizia que a Câmara não ia apoiar, está a ver como ela foi contra você. E então, disse, mas isto não faz mal, isto é estranho, porque na fila já não sabe muito bem isto, e agora fica mesmo na lista negra, na lista. E então, queria dizer que quando eles dizem as máquinas, que não as enviar, quer dizer, que não as enviar. Mas as relações agora da Junta com a Câmara são boas? Pois, mesmo como eu nestes 20 anos tive pelo menos 3 presidentes de Câmara, quer dizer, 2 que era o era da oposição e agora este que é da mesma coisa dos outros mais. Ou seja, mesmo para acabarmos. Mas consegui, mesmo com ele, consegui também aqui. O alargamento do cemitério e aqui no Jardim da Infância foi com o da oposição. Ele conseguiu. Ele conseguiu. E eu vou-lhe fazer uma pergunta mesmo para terminarmos. O Sr. Presidente sai com alguma pena de abandonar o seu cargo ou não? Não, eu não é prazer que estou calçado, mas já tenho também uma certa idade também. Mas eu já venho já 2 mandatos atrás a dizer que não podia mais, se for ao terceiro mandato, eu dizia que não ia mais. Mas pronto, sabe como é? Os partidos e depois o presidente da Câmara é mais um. E depois com algumas promessas que também faziam. Porque estão aqui obras que são feitas também. Porque eu exigi. Ficava, mas tinha que aparecer essas obras feitas. E a iluminação, nós temos aí 2 ruas grandes. Para ir com 2,5 km. Os quilómetros de iluminação, mas já está aqui para cima, aí 3 quilómetros de iluminação, posto a posto, quer dizer, vai ser posto sim, posto não, quer dizer, preparo lá 2 ruas, escolhe. Foi ficando para conseguir pequenas conquistas para a sua população. Pronto, tudo para bem da população. Agora, não era para o bem, e eu podia ter mais descanso, não? Tinha uma drogaria e podia lá estar. Descansado em vez de estar aqui. Descansado e andava por aí. Mas foi em prol da sua. Mas para bem da freguesia, eu fazia isso e faço com gosto. Com gosto e se aparecer mais se alguém que queira, pronto, que peça uma ajuda, tudo que seja para bem da freguesia. Podemos presumir que o Sr. Presidente, apesar de, agora, por inerência de limite de mandatos, sair, vai ser sempre um amigo e sempre atento e sempre pronto a ajudar no que puder na pessoa freguesia. Naquilo que puder.
Para acabarmos esta nossa conversa, porque já vai bastante longo em termos de tempo, eu deixaria à disposição de qualquer um dos senhores, para terminarmos da mesma forma como terminamos em todas as juntas, que é uma mensagem em especial para o vosso freguês, como é evidente, na generalidade para o nosso telespectador, que é o povo português. Deixaria a concessão para algum de vocês para fechar um pouco este programa. Mas aqui não quero que eu diga as ruas que nós ficamos. Sr. Presidente, se quiser, agora tem que ser um bocadinho rápido. Estamos mesmo, aliás, no fim do tempo. Pronto, eu queria também, porque fiquei arriscado, e foi por isso que eu marquei aqui também algumas ruas, e fazer essas perguntas, como ver de obra, mas esquecendo depois. Presidente, se for falar de uma coisa e da outra, ficar. Então, o senhor faça um favor, e se quiser que fique mencionado em termos de documentos, eu faça um favor. Pois também nos envia via e-mail e nós, com todo o gosto, colocámos isso na reportagem. Se às vezes esquecer de mencionar alguma das ruas. Mas faça um favor, já agora. Não, mas nós temos. Pronto, fizemos muitas ruas, conforme eu falei aqui, há uma grande queda de engaminhos. E agora, pronto, está só para carros, está só carros. Agora tem um alargamento para 6 metros e algumas mais, outras com 5, 6, 7 metros de lado. E então fizemos estas ruas que dá mais tem mais. Ajuda ao desenvolvimento da desenvolver a freguesia, exatamente. Então eu tinha aqui, pronto, a Rua de Salgueiros, alargamento e calçamento, a Rua do Estádio, a Rua de Vilarinho, Rua do Bairro, Rua de Gorivas, imagino muitas. Rua de Gorivas, e depois outras que menos alargamentos, mas mais calçamentos, como a Rua de Nossa Senhora de Fátima, a Rua de Campelas, Rua do Largo. E Rua de Vilar e Lago, Rua de Vilela, Rua da Lameia, Rua de Pintar, Rua da Jaira, Rua de Cabrilo, Rua da Granja, Rua de Passos, Rua de Silvosa, eu vejo mal a Silvosa. De Castelo, Rua do Castelo, Rua do Alto, Rua do Ouro, Rua de Vila Pouca de Cima, Rua do Hotel da Neta, Travessa do Bairro, Rua dos Moinhos, que dão acesso. Nós fizemos um projeto de paz, de cimenteira e plantações. Pois eles não é dentro, quer dizer, dentro do mesmo diâmetro, dentro do mesmo terreno, teria fazer um espelho de água, que era para depois para os incêndios. Então fez lá um espelho de água, um programa. E então eu pensei, vou lá meio dos meses para fazer um parque de lazer. Um parque de lazer, um pequeno parque de lazer. Então, para as pessoas, quem quiser vai até lá, tem água, uma água limpa, uma água boa. E então, se quiser lá passar um bocado de tempo, e aproveitou-se, e então fez também um quilómetro e meio também de estrada. Para lá chegar. Para lá chegar. E pronto, e mais, e ainda tinha aqui mais para apresentar, mas acho que não vale a pena, porque tinha aqui um missal, como vocês estão a ver, enorme. Sr. Presidente, quer dizer, isto era para, só para dizer que, além das obras grandes da Câmara... Que foram feitas muitas pequenas obras que ajudaram, no fundo... Nós também fizemos obras muito importantes, obras de grande volume também, e outras mais pequenas, que no lugar de ser obras mesmo novas, alargamentos completos, depois era alargamentos ali, alargamentos atuais, depois calçamentos para melhorar. Isto para ficar na freguesia mais bonita, para ficar com melhor acesso. Com certeza. E então tínhamos uma freguesia que eu tenho muito orgulho e muito
estiver cá. O Sr. Presidente deixa-me uma freguesia com uma imagem completamente diferente daquela. Quanto me posso. Exatamente. É isso, não é? Com certeza. Então, eu retomaria aquilo que disse. Não sei qual dos senhores é que quer deixar uma mensagem aqui para vossos fregueses. Deixaria isso à vossa consideração. Até porque é o último mandato, portanto. Sr. Presidente, então, faça o favor. Deixo uma mensagem de esperança, nestes tempos difíceis, não é? Que atravessamos, que pronto, melhor. Nós já conseguimos melhorar a freguesia, agora que o melhor estava no país, melhor país. O país para poder tornar outra vez ao tempo, não é ao tempo antigo, porque o tempo antigo também era difícil. Houve uma fase que havia muito dinheiro, mas agora já estamos na mesma situação que era antigamente. O país tem que mudar para haver um progresso a nível das aldeias, para haver uma dinamização das mesmas, correto? E era isso que eu queria deixar, pronto, já mensagem de melhoria e de esperança. Com certeza, Sr. Presidente. Fica registado as suas palavras. Da minha parte, termino esta nossa conversa da mesma forma que comecei, ou seja, agradecendo a simpatia com que nos receberam nesta vossa casa, na qualidade do Sr. Presidente, do Sr. Tesoureiro e do Sr. Secretário, despedindo-me, tendo a certeza de já na melhor sorte para a sua vida futura, tendo a certeza que, mesmo ao ser da autarca, vai ser sempre um amigo de Canelas e sempre atento às necessidades da mesma. É, para contar com. Portanto, o nosso muito obrigado e uma boa tarde para vocês. Tá, quanto a si, caro telespectador, encontramos-nos de novo neste ou noutro conselho qualquer, mas sempre neste seu programa Autarquia em Sua Casa. Até lá, então.